É sensacional o jeito que ela faz comigo, fora do normal. Eu tô na zona de perigo. Foi beijando minha boca com a mão na manuca. Essa bebê provoca a bunda dela, pulsa, vem deslizando, vai, que eu tô gostando. Ela me pede, não para não, meu bem. Vem sentando gostosinho pro pai. Vem jogando de ladinho, vem deslizando, que eu tô gostando. Ela me pede, não para não, meu bem. Vem sentando gostosinho pro pai. Vem jogando de ladinho, vem. Estamos começando a partir de agora o Você em Dia Especial de Carnaval. É Grande Túlio cantando pra você. Terça-feira, terça de folia. E nós preparamos aí um programa todo especial. Além de música, tem matérias bem bacanas. Tudo preparado especialmente para você curtir aí, ó, do sofá da sua casa. Fica com a gente pela próxima hora, o programa tá nesse ritmo bom demais. E claro que terça-feira de carnaval a gente tem que entrar no clima com muita música, né? Hoje, nosso talento é o Túlio Farias. Porque em 2017, um grupo de amigos acostumados a tocar rock acabou decidindo se aventurar no axé e pagode, comandando pela primeira vez um bloquinho de carnaval. Olha aí! E o impacto positivo foi tão grande que desde então não pararam mais de tocar na época. E assim nasceu a banda Metamorfose. Hoje nós estamos aqui com o Túlio Farias, cantor e idealizador desse projeto. A banda que está fazendo o carnaval de quem ficou em Aracaju. Vamos saber detalhes aí. Terça-feira de carnaval. Olá todo mundo. Clima bom demais, quem ficou né? Aqui em Aracaju, hein? Curtiu bastante com a gente. Que legal. Muito. Menino, vou te falar, sair do rock. História é boa, uma verdadeira metamorfose, viu? Gostei, Verdadeira super. metamorfose. Assim como muita gente fez, o axé, Sim. Duval, Bel Marques, todo mundo veio do rock e tudo mais. Mas o axézinho mexe com a gente. É, sem também. dúvidas. É muito bom, né? E o que é legal, gente? Essa é uma banda já consagrada nas noites aqui de Aracaju, né? A ideia do projeto vingou, como a gente diz, chegou para ficar. Túlio, e assim, você esperava, né, que desse tão certo esse projeto? Olha, pior que, sendo sincero, não, viu? A gente é muito acostumado com rock. Acostumado a tocar um rock, Red Hot, essas coisas Sim. todas. A gente fez um bloquinho despretensioso e quando viu a gente tava com metade de uma avenida tomada. Nossa. E a gente ficava, meu Deus do céu. Agora não tem volta. Agora não foi. Quando a gente subiu no trio, falou, é isso aqui que a gente quer. Que legal. E ó, você está aqui representando os demais componentes, sim, né? Sim. Descansando aí nessa terça-feira, né, Túlio? Deu uma folguinha pra eles, um abraço, Alain, Fabinho, Netinho, descansa. Dá um abraço aí pra essa depois turma. Tem mais. Amanhã Carnaval tem mais. Especial 2023. Foi especial. A gente vai fazer o último dia, quarta-feira, que é lá no Duna. Mas esse teve um gostinho especial porque foi uma renovação da banda, inclusive contando com a parceria de uma pessoa bem consagrada aqui, Fabiana Oliveira, tá chegando pra ajudar a gente. Que legal! Um reforço e tanto. Eu não sei se podia falar não, mas... Deve! Um abraço, viu, Fabiana? E ó, boas notícias sempre são bem-vindas por aqui. Meu amigo Cabeça, como sempre, abraçando essa turma, né? Cabeça que descobriu diversos talentos, né? Que fez despontar diversas bandas e que agora pega um projeto que já é consagrado. E aí a gente diz, né, que quando ele toca... Com certeza, aí quando ele apadrinha, né, vira ouro. O sinônimo do pré-caju já diz muita coisa sobre o Fabiano. Verdade, né? Parabéns, Fabiano, parabéns pra vocês, né? Obrigado. Desejo sucesso aí pra essa parceria. E é bacana, né? Sim, uma sim. novidade que com certeza fará diferença Com no 2023 certeza, da banda. muito, Fiquei muito. feliz, viu, por vocês. Mas, ó,
quero entender um pouquinho do repertório, né? O que é que não faltou nesse carnaval, além dessa música aí? Porque essa foi o hit. Você acredita que essa daí vai ser a música do carnaval? Com certeza, com certeza. Também, viu, tá Túlio? todo mundo pensando aqui o pensamento Quando a gente da Santana. quando a gente para, tipo assim, não tá pensando na música, a música vem na mente da gente, né? E vem aquele, Zona de perigo, aquele vídeo da Santana dançando, deixou todos os homens preocupados, meu Deus do céu. Verdade, Vamos correr atrás, galera, vamos correr atrás. Verdade, ó, que bacana. Então, essa foi uma música que com certeza não saiu do repertório, né? A gente tem que tocar 2 vezes no mesmo show. E tudo bem, todo mundo tava dançando, todo mundo animado, então. Ai, que A gente bacana. repete. Pois é. Agora, Túlio, nós estamos aqui, né? E sabemos que amanhã ainda tem festa. Como Tem você festa, muito tem bem festa. disse aqui, amanhã você vai fechar esse clima de carnaval no Duna. Isso. E como é que tá montado esse repertório para amanhã? Pra amanhã a gente vai focar muito no axézinho das antigas. A gente vai receber muito turista no Duna, a gente sabe como é. Então, vamos em peso no axézinho. Quem sabe um El Chan, fazer a galera dançar, né? Eita, Na coisa areia, boa! viu, Duna? Vamos pro Duna. Então é o seguinte, você que está acompanhando a nossa programação, vamos agora de música. Simbora! Túlio Farias Show. pra você! Juro que eu não sei mais o que eu vou falar quando você me perguntar: tudo bem, como vai a sua vida? Como fosse uma questão já respondida, uma história que ficou mal resolvida, feita uma mensagem que nunca foi lida. Posso te responder o que você quiser ouvir, mas a verdade é essa aqui: falta de tudo, não sei de nada, é só trabalho, volto pra casa, não tem você. Falta você, não tem seu cheiro no travesseiro, quando eu espalho em nossa cama, não tem você. Falta você. Eu juro que não sei mais o que eu vou falar quando você me perguntar: tudo bem, como vai a sua vida? Como uma questão já respondida, uma história que ficou mal resolvida, feita uma mensagem que nunca foi lida. Posso te responder o que você quiser ouvir, mas a verdade é essa aqui: falta de tudo, não sei de nada, é só trabalho, volto pra casa, não tem você. Falta você, falta de tudo, não sei de nada, é só trabalho, volto pra casa, não tem você. Falta você, não tem seu cheiro no travesseiro, como espalho em nossa cama, não tem você. Falta você. Pra viver, sem ter o teu calor, sem ter o teu querer, e pra cabeça respirar, eu fico na viagem de você voltar. Cê me diz que não vai, preta, preta, preta. Cê me diz que não vai, preta, preta, preta. Cê me diz que não vai, preta, preta, preta. Cê me diz que não vai, preta, preta, preta. Yo, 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 yo. Yo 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 yo. Até que ponto eu sou feliz se não tenho você até pra conversar? Você machuca o coração, se me traz ilusão e ao mesmo tempo paz. Agora eu choro pra viver, se tem o teu calor, se tem o teu querer, e pra cabeça respirar, e eu fico na viagem de você voltar. Se me diz que não vai, preta, preta, preta. Se me diz que não vai, preta, preta, preta. Se me diz que não vai, preta, preta, preta. Se me diz que não vai, preta, preta, preta. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Se me
diz que não vai preta, preta, preta. Cê me diz que não vai preta, preta, preta. Cê me diz que não vai preta, preta, preta. Cê me diz que não vai preta, preta, preta. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Até que ponto sou feliz se não tenho você até pra conversar? Cê machuca o coração, se me traz de ilusão e ao mesmo tempo paz. Agora eu choro pra viver, se tem o teu calor, se tem o teu querer. E pra cabeça respirar, e eu fico na viagem de você voltar. Cê me diz que não vai preta, preta, preta. Cê me diz que não vai preta, preta, preta. Cê me diz que não vai preta, preta, preta. Cê me diz que não vai preta, preta, preta. Quantos aqui ouvem os olhos eram de fé? Quantos elementos amam aquela mulher? Quantos homens eram invernos, outros verão? Outono caindo seco no solo da minha mão. Giram entre cabeças na ponta do esporão. Afolhado não me toque do medo da solidão. Reverão meu companheiro desacato cantador. E desemboca no primeiro açude do meu amor. É quando vem essa colhe a cabeleira, a pança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando por um. É quando vem sacode a cabeleira, a trança toda vermelha. O olho cego vagueia procurando por um. O céu azul, destino das estrelas, onde o vento sentiu a flor. A vida bota pra viver. Sabor de mel, tempero de perfume, sou louco por você. Mas a vida bota pra ferver. Essa constelação de luz neon, herança do batom cor de maçã, gritei pro céu. Oi, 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 oi. Agora a nave mãe vai decolar. Eu já não posso mais te dar a mão, fiquei pinel. Oi, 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 oi. Eu disse bota pra ferver, no caldeirão da amor, bota pra ferver. A ilusão e a dor, bota pra ferver. O rio de lágrimas, bota pra ferver. No caldeirão da amor, bota pra ferver. A ilusão e a dor, bota pra ferver. O rio de lágrimas. Falando em carnaval, nesse clima bom demais, divertido, bom a beça. Vejo, paro logo em seu olhar. Meu desejo é que eu possa te beijar. Sinto teu corpo me abrigar no teu calor. Hoje o que eu quero é ganhar o seu amor. E fica assim querendo seu prazer. Eu não resisto inocente ver sua presença alegrar meu coração. E é pra você que eu canto essa canção. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem para o Olodum, vem dançar no pelô. Vem meu amor, chega pra cá me dar a mão. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem para o Olodum, vem dançar no pelô. Vem meu amor, chega pra cá me dar a mão. Fica assim o tempo todo a te esperar, até que um dia você possa se tocar e correndo me tirar da solidão, pois só assim conquistarei seu coração. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem meu amor, vem para o Olodum, vem dançar no pelô. Vem meu amor, chegar pra cá me dar a mão. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem meu amor, me tirar da solidão. Vem para o Olodum, vem dançar no pelô. Vem meu amor, chegar pra cá me dar a mão. Eu te quero só pra mim.
Você mora em meu coração. Não me deixe só aqui, esperando mais um verão. Eu espero, meu bem, pra gente se amar de novo. Mimar você nas 4 estações, vou relembrar o tempo que passamos juntos. Bem bom viver, andar de mãos dadas, zambeira. Coisa boa, né, gente? Mas, ó, estamos chegando ao fim do nosso programa. Espero que você tenha curtido, tenha dançado, tenha cantado com a gente, comigo e com o Túlio Farias, que trouxe alegria aqui para nossa terça-feira. Pena que tá acabando, Túlio. Mas foi muito bom. Mas tem amanhã, quarta-feira, programação, né? Com certeza, no Duna. Amanhã estamos no Duna. Quem Legal. puder, vai lá comparecer e principalmente segue a gente lá nas redes sociais, no Instagram, @TúlioMetamorfose, tá? Sucesso! Muito obrigado. Muito obrigada a você, meu amigo. Vamos encerrar essa terça-feira de carnaval no clima. É música, é alegria. É você em dia. Beijos, até amanhã, se Deus permitir. Tchau, gente! Quantos aqui ouvem os olhos eram de fé? Quantos elementos amam aquela mulher? Quantos homens eram invernos, outros eram outono caindo seco no solo da minha mão, girando entre cabeças na ponta do esporão. Afolhado, não me toque no medo da solidão. Menino, meu companheiro do secado cantador, e desembocando o primeiro nascido do meu amor. Simbora, Aracaju. É quando vem, sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. O olho céu vagueia procurando por um. É quando vem, sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. O olho céu vagueia procurando por um. O céu azul, destino das estrelas, quando o vento sentiu a flor. A vida bota pra ferver, sabor de mel, tempero de perfume, sou louco por você. Mas a vida bota pra ferver. Essa constelação de luz neon era só do batom cor de maçã que veio pro céu. Oi, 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 oi. Agora a nave mãe vai decolar, eu já não posso mais te dar a mão, fiquei pinel. Oi, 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 oi. Eu disse bota pra ferver no caldeirão do amor, bota pra ferver a ilusão e a dor, bota pra ferver o rio de lágrimas. Eu disse